Fala, rapaziada! O segundo da coleção do Walt Disney World Resort é o Mickey Mouse. E ele que tá nessa nave, ele também vem com esse gancho para encaixar os outros. E quando a gente empurra ele, ele fica girando fogo. Tá aqui. Então é isso que o Mickey Mouse faz. Então, se vocês quiserem que eu traga mais bonecos do McLunch dessa coleção, deixem nos comentários que eu sempre respondo. Então, esse daqui foi o Mickey Mouse.